Bom dia, boa tarde, boa noite. Abençoado, o vídeo de hoje é mostrando essa lavadora aqui da marca Panasonic de 14 kg. O cliente aqui se queixava que ela bate muito na hora da centrifugação. Mas eu já tinha dito para cliente que era o gabinete, por não ter os pés ali, tá vendo? Aí eu trouxe aquelas madeiras ali, ó. Trouxe aquelas madeiras ali para eu fazer aqui os pés dela. Porque por os pés dela ali não ter, quando a centrifugação vai fazer, a centrifugação vai fazer aqui no cesto, aí fica batendo. Aí fica batendo aqui, ó. O tanque, né? E o cesto fica batendo nas laterais aqui, ó. Fica batendo, jogando muito, batendo, porque aqui tá solta. Aí, como eu já sei do defeito, aí eu vou fazer os pezinhos dela aqui, ó. Fazer os pezinhos dela. Aí. Se inscreva no canal, compartilhe. Se você tiver sua máquina aí, seu gabinete estiver ruim, não jogue sua máquina. Dê o grau nela, entendeu? Faça os pés dela aí, ó. É só pegar 4 madeiras de pallet ali, ó. Entendeu? Aí eu vou fazer aqui o gabinete dela aqui, ó. Pra já a gente concluir aí. Ela trabalhava aqui, ó. Aí mandei a proprietária desligar aqui a água, porque ali a água ela vem direto. A água não pode ser direto, entendeu? Ela tem que ter sua passagem para desligar, caso precise. Aqui é a válvula. Essas máquinas são boas, abençoado. Eu já tenho uma máquina dessa daí no canal já, uma Panasonic. Aí eu vou desmontar ela aqui para tirar o cesto, para que esse gabinete aí fique só ele. É para eu botar aquela madeira nele aqui, para ficar toda durinha. Tá certo, abençoado?